Carnaval é alegria, carnaval é folia, carnaval é na Lagoa TV. Nota 10. Cobertura 2018. Oferecimento: Pousada e Lavanderia da Lagoa, a sua casa em Tapes. Faça sua reserva pelo telefone 3672-4363. Restaurante Carmelo, quinta, sexta e sábado, seu jantar é na rua Flores da Cunha, número 150. Lojas Irmãos Guimarães, vendas e assistência técnica de celulares. Seu celular estragou? Ligue 3672-3125. Loja Exibida. Dos pés à cabeça, você é exibida sempre. Avenida Assis Brasil, 602. Pizza Cone, pizza, petiscos e chope gelado para a sua noite em Tapes. Tela entrega pelo telefone 99580-0240. Estúdio SS, quer se sentir uma estrela? Sirlei Souca cuida dos seus cabelos. Marque seu horário 3672-1355. Maison V, para mulher com estilo e personalidade. Avenida Assis Brasil 429. Inovar Assessoria Contábil. Segurança na gestão da sua empresa e tranquilidade na sua vida. Ligue 9-9843-5730. Vou conversar também aqui com o Matheus, aqui dos irmãos e irmãs. Matheus, quais são as tendências agora do verão? Tô vendo que tem bastante novidade aqui. Exatamente, Ronaldo. A gente separou bastante novidades agora pro verão. O pessoal de Tapes e os visitantes que vêm agora para aproveitar esse carnaval aqui. Nós estamos trabalhando muito forte com a linha do Bastão de Selfie. O pessoal quiser tirar excelentes fotos com mais amigos, tiver uma posição melhor. Esse modelinho aqui, ele tem uma conexão com o celular, ele é universal. Você pode tirar foto direto pelo bastão. É bem prático, né? E útil. A gente tem visto bastante isso nas praias, né? O Exato. Pessoal lá tirando aquela selfie na beira do mar, da lagoa, da onde for lá. Exato. É aí. E qual é a outra aqui? Uma novidade também que a gente está trabalhando, o modelo da caixa X-Tech. É uma caixa de som Bluetooth. É um modelinho que ela tem um som de qualidade bem, bem alto. É um modelo sincroniza Bluetooth e o grande diferencial é a duração da bateria dela. A gente tem testes feitos na loja aqui, ela dura em torno de 12 horas com som intermediário. Ah, olha só, 12 horas. 12 horas. E um som elevado, assim, em torno de 8 horas está durando. Uma excelente caixa. E é bom que é prático, você pode levar em uma mochila, né? É um modelinho também que ele é a prova de respingos d'água. Então ele é bem bacana, vocês vão estar bem servidos. Você pode ir para a praia, pode ir no churrasco com os amigos, o som dela é bem alto, vai estar bem... Olha, eu andei comprando uma dessas caixinhas, realmente muito boa, entradas USB, cartão de memória, é legal, e o som nítido, né, Matheus? Muito bom. E para quem está indo para a praia, principalmente, pode levar tranquilamente, que ele tá bem aprovado, é para isso aí mesmo. E realmente, ela é a prova de respingos d'água, então você pode entrar à vontade, ficar tranquilo perto da água, na areia, então ela é bem resistente, né? É bem bacana o material. E para aquela pessoa que quer fazer uma corrida na beira da praia, Matheus, tem alguma coisa? Porque, né, carregar de repente não é o negócio, mas tem mais alguma coisa para nós, hein? Realmente, e até a questão do suor também, muitas das vezes, ou fica no bolso, até atrapalha, né? E esse, nós temos aqui um modelinho, uma capa, que você coloca ela no braço, né? O modelo daí que ela é de neoprene, ela não passa, não transmite umidade do suor e tudo, fica bem protegido e bem mais seguro pro seu aparelho, né? É uma capa que ela tem alcance até 5.5 polegadas, então é praticamente universal com todos os modelos também. Você encontra aqui na Irmãos Guimarães. Tá certo. Tá vendo isso aqui, Valtério? Isso aqui é pra ti, ó. Pra ti. Tá sempre correndo aí na beira da lagoa, aí no calçadão. Proteger tá aqui, ó. Proteger o teu smartphone. Já eu, né, não sou muito corredor, eu vou dessa caixinha aqui mesmo, né? Curtiu a música. E o que mais nós temos aí? Esse modelo também é muito bacana, que praticamente pode ser vendido um kit junto com a caixa de som, que é um modelo que ele é a prova d'água, né? Ele é impermeável. Então ele tem um lacre aqui, você pode botar seu aparelho e tirar fotos dentro da água, dentro da piscina, dentro da lagoa. É um modelo daí que você vai estar protegendo seu aparelho também para não pegar umidade.
Até muitas das vezes, quando a gente sai da água e vem muito molhado, às vezes tem que atender alguma ligação, até responder alguma mensagem, é bem prático, porque daí você pode deixar ele dentro e usar ele sem nenhum perigo, né? Olha, tá aí as dicas do Matheus aí. Tem bastante novidade, vem aqui para Guimarães, tá legal mesmo a loja. Agora vem carnaval, pessoal agitado, pulando, né? O celular sempre ligado. Me cai o celular no chão, me quebra a tela. Como é que eu faço com assistência? Realmente, é um perigo que pode acontecer realmente, né? Não só provavelmente no carnaval, mas você que está vindo agora na cidade, está precisando de uma manutenção, né? Venha conhecer a nossa loja, né? Nós trabalhamos com parcelamento no cartão em 3 vezes sem juros, nossas peças são originais, com 3 meses de garantia, nós temos nossos técnicos qualificados com curso para deixar o seu aparelho novo de novo, em folha. Tá certo. Tá aí, tá, quem quer aproveitar a praia, tem som, tem tudo à disposição aqui. É só chegar na Guimarães e também, se caso acontecer um acidente aí nesse carnaval ou, né, durante a semana aí, exato, né, a assistência também tranquila aqui. Isso aí, nos procure aqui na Avenida Assis Brasil, número 591. O fone é 3672-3125. Estaremos esperando vocês. É isso aí, pessoal. Guimarães, então. Aproveitem o carnaval.